Thank you.
Per l'inizio, che ho tutto cucinato, che guarda che è tutto aperto. Thank you.
Olha, vocês não se importam se ligarem a televisão 6 horas? Sim, estava a subir.
Já é que eu espero de poucos. Ah, não, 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 não
Se quiser subir, parece a hora de nós hoje, se parece que não tempo. Não é, não é. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
dias, você tem muito esquecido. Você tem muito esquecido. Don't worry. Thank you.
Nuno, do you mind if I take this chair? Yeah. Do you mind? Sit down. Sit down. O Nuno só aprendeu a falar inglês da forma imperativa. É. Foi comigo. Sit down. Down. Thank you.